Boa noite. Estas são as manchetes do Telejornal Brasil. Ameaça de bomba e um vírus de computador provocam tensão na CPI de PC Farias. Mas o relatório final sai na segunda-feira. O presidente da Associação Brasileira de Imprensa vai pedir o impeachment do presidente Collor em nome de uma centena de personalidades. Descoberto um fantasma paraguaio nos cheques analisados pela CPI. Com protesto chique contra a Collor, os moradores de Alphaville saem à rua do condomínio pedindo o impeachment do presidente. Marcílio desmente que haverá demissões no ministério segunda-feira. Vírus de computador e ameaça de bomba tumultuam os trabalhos finais da CPI do caso PC. E no meio dessa agitação, o senador Amir Lando informou hoje que vai incluir no relatório a reforma do apartamento do presidente Collor, paga por PC, e os saques da conta da secretária Ana Scioli antes do bloqueio dos cruzados. O Congresso amanheceu cercado de policiais. Na madrugada de hoje, os seguranças do Senado receberam 6 telefonemas anônimos dizendo que uma bomba iria explodir na sala da CPI. O presidente do Congresso, o senador Mauro Benevides, foi acordado às 6 da manhã com a notícia. O chefe da segurança conta que uma varredura realizada por 4 agentes da Polícia Federal não conseguiu localizar nenhum explosivo nas dependências do Congresso, que, segundo o senador Benevides, vai ficar em alerta máximo nos próximos dias. Todas as providências foram adotadas, nós repelimos esse tipo de intimidação e os trabalhos prosseguem meio à maior normalidade, o que significa dizer que às 10 horas de segunda-feira teremos a leitura pelo relator Amir Lando do seu relatório final. Nosso trabalho continua exatamente o mesmo. A segurança é que vai trabalhar um pouco mais. Outro que está tendo muito trabalho nesta reta final é o relator da CPI, o senador Amir Lando. É que na madrugada de hoje, o relatório da comissão também foi atacado por um vírus de computador que a oposição já está chamando de vírus PC, justamente porque apagou um dos trechos do relatório que falava no empresário Paulo César Farias. O texto foi recuperado totalmente poucas horas depois pelo senador Amir Lando, que deixou claro hoje a inclusão de mais 2 informações de última hora. Os saques da conta de Ana Scioli antes do bloqueio dos cruzados em 90 e a reforma do apartamento do presidente Collor em Maceió, que teria sido paga pelo empresário Paulo César Farias. Todos os fatos comprovados nos autos da CPI constarão obrigatoriamente. Eu sempre disse, não posso esconder nada, eu não posso inventar nada, eu vou ser no relatório alguém que retrata com fidelidade absoluta o que aconteceu e o que está devidamente comprovado. O professor Antônio Ais, que tem a missão de deixar o texto final no bom português, já corrigiu praticamente todo o relatório da CPI. Qualquer brasileiro que tiver a felicidade de ser leitor, poderá compreender que realmente se trata de um momento crucial, um momento de cruz, um momento de purgação, de purificação nacional. Os governistas já se preparam para pedir na segunda-feira a impugnação de boa parte do relatório final do senador Amir Lando. Eles acham que os números sobre as contas da secretária do presidente Ana Scioli e da Brasilsgarden do empresário José Roberto Neren estão errados. O ministro Jorge Borhausen já conhece todo o conteúdo do relatório da CPI e disse que está tranquilo. Segundo o ministro, o governo tem hoje na Câmara 210 votos e existem ainda 74 deputados indecisos que podem ajudar a evitar um eventual pedido de impeachment do presidente Collor. Para a oposição, esta conta está errada. A CPI do caso PC descobre, de última hora, mais um cheque milionário. E dessa vez, não se trata de nenhum fantasma camarada. Há um dia e meio da leitura do relatório final, a subcomissão de bancos não para. Foram rastreados movimentos bancários de 19 contas de fantasmas. A essa altura, a comissão também já sabe a origem de todo esse dinheiro. Mas na última hora, acaba aparecendo mais novidade. Um cheque milionário. E dessa vez não se trata de assombração. É uma pessoa de apenas 21 anos que tem um movimento muito suspeito e eu acredito que carece
que o procurador da República proceda um exame com o apoio da Polícia Federal nessa, na movimentação dessa conta. O senhor poderia citar um exemplo de cheque que ele tenha movimentado? Apenas um cheque dado no mês de julho é superior a 11 bilhões de cruzeiros. Várias operações de milhões e milhões de dólares eram feitas pelo esquema de Paulo César Farias, através de alguns fantasmas, com depósitos que eram realizados nesse lugar. Ilhas Virgens Britânicas, que são reconhecidamente um paraíso fiscal. O presidente Collor passou o dia na casa da Dinda e a polícia reforçou o policiamento nas imediações da residência do presidente. Duas barreiras foram montadas nas vias de acesso à casa do presidente. Os policiais tinham ordens para verificar a documentação dos motoristas e até revistar veículos. E com um detalhe, todo cuidado com quem estivesse de roupa preta ou vermelha. A polícia alegou que a orientação era de evitar qualquer manifestação em frente à casa do presidente. Grupo de juristas, estudantes e o presidente da ABI, Barbosa Lima Sobrinho, se reúnem no Rio e decidem pedir o impeachment do presidente Fernando Collor. O presidente da Associação Brasileira de Imprensa, jornalista Barbosa Lima Sobrinho, de 95 anos de idade, costuma descansar aos sábados, mas hoje suspendeu o repouso da tarde para o encontro que reuniu juristas e estudantes na casa dele. Os presidentes da União Nacional dos Estudantes e da União Brasileira de Estudantes Secundaristas foram recebidos com abraços e sorrisos pela passeata organizada ontem no Rio. O jornalista ouviu do presidente nacional da OAB, Marcelo Lavener, o convite para ser o primeiro signatário do pedido de impeachment do presidente Collor. O documento já está sendo elaborado. Segunda-feira a comissão estará divulgando o relatório. Nosso grupo de juristas trabalhará em cima desse material que é muito amplo, que é vasto. E nós imaginamos que a partir do começo da outra semana, no começo de setembro, nós estaremos em condições de fazer a entrega do pedido. O pedido de impeachment deve ser entregue ao presidente da Câmara Federal entre os dias 8 e 9 de setembro. Um grupo de juristas está elaborando uma petição onde indicam fatos e testemunhas que serão ouvidas por uma comissão nomeada pela Câmara. Esta comissão indica para o plenário se é caso ou não de impedimento do presidente. Ainda nesta primeira fase, o presidente Collor pode se defender e ser ouvido por essa comissão nomeada pela Câmara. Se for aprovado por 2/3 de votos da Câmara o pedido de impeachment, o presidente Collor fica afastado no máximo por 6 meses, enquanto o pedido passa a ser julgado pelo Senado Federal. O processo é longo e os próprios juristas admitem que vai ser um período de turbulência, mas dizem que não dá mais para esperar. Desde o momento em que houve o depoimento do chofer e que os documentos vieram comprovar esse documento, caracterizou-se perfeitamente o crime comum e o crime de responsabilidade. Veja a seguir, moradores de Alphaville, em São Paulo, pedem a saída de Collor da presidência. Hoje, a fera. Eu não tenho nada, Constância. Eu não tenho nada. É isso. Rei morto, rei posto. Eu só vou pensar agora na Suzana. Eu não quero mais saber da Natalie. A Fera. Hoje, logo após, Chispita. Nossa senhora, não chegou ainda. Não, assim que chegar eu mando. Sim, senhora. Alô? Oh, alô? Alô, doutor? Não, senhor. Ainda não chegou. É, está quase na hora. Já sei. É fácil perceber assim quando uma revista é indispensável. Veja. Indispensável. É todo alegria. A partir das 21h, as mais engraçadas situações no Topa Tudo por Dinheiro. Comer cachorro quente com ketchup especial assusta muita gente.
Você vai rever o acidente do Silvio Santos. Por essa, o Silvio não esperava. Vamos rever no Topa Tudo por Dinheiro. Amanhã, no SBT. A indignação chega às elites. Um dos condomínios mais sofisticados de São Paulo adere ao luto e faz uma grande manifestação pedindo a renúncia do presidente Collor. Alphaville é o típico condomínio que todo mundo gostaria de morar, mas poucos podem. O preço do metro quadrado aqui varia de 100 a 270 dólares. Ele fica na região da Grande São Paulo, mas tem toda a infraestrutura e pode até se dar ao luxo de esbanjar na área verde. As ruas são arborizadas e as mansões refletem bem o estilo de vida dos moradores. Alphaville é um dos últimos lugares onde a gente poderia imaginar um protesto contra o governo Collor. Mas é isso mesmo que os moradores decidiram fazer. Uma passeata que eles chamam de pacífica, apartidária e de protesto. Foi uma manifestação organizada. No meio dela, a bandeira brasileira ganha mais uma cor. Aliás, todo mundo veio de preto, com exceção dos fantasminhas que abriram a passeata. Você gostaria de estar usando hoje verde e amarelo? De jeito nenhum. De jeito nenhum. Só se fosse uma situação diferente. Uma situação em que a gente tivesse orgulho de ser brasileiro, de ter um presidente digno, de ter um país avançando com o resto do mundo. As pessoas carregaram faixas e cartazes com recados bem diretos. Mais direto do que isso, só um cheque milionário que pagou as roupas íntimas da primeira-dama. Pouco a pouco, a elite foi mostrando no que deu tudo isso. E à sua maneira, gritou basta. Renúncia! Dignidade! Eu desfaldei bandeira a favor de Collor. E hoje desfaldo bandeira contra ele, porque ele nos decepcionou. Nós estamos querendo resgatar a dignidade e mostrar que, inclusive, a elite, ela não é a favor da corrupção. Ela é a favor da moral, da ética e dos bons princípios. É em Alphaville que está hospedada a secretária do presidente Collor. Estudantes, sindicatos e partidos políticos também realizaram manifestações pelo impeachment do presidente Collor nas cidades de Osasco, Cubatão, Ribeirão Preto e São Bernardo do Campo, todas em São Paulo. Curitiba inaugura o placar do impeachment em pleno centro da cidade. O painel mostra a posição dos parlamentares do Paraná sobre o destino político do presidente Collor. O placar da moralidade foi montado na Boca Maldita, tradicional ponto de encontro no centro da cidade. Tem 6 metros de altura e é semelhante ao que foi instalado durante a campanha das diretas já. Em números bem visíveis, o painel vai mostrar a posição dos 30 deputados e 3 senadores paranaenses sobre o impeachment do presidente Collor. Hoje a contagem dos votos estava assim: 18 deputados a favor, 2 contra e 10 indecisos. A iniciativa é de um grupo de partidos políticos, sindicatos e entidades civis do Paraná. Pesquisa realizada com 36 membros do Conselho Consultivo da Confederação Nacional de Transporte conclui que 85% deles estão favoráveis ao processo de impeachment do presidente Collor. Na opinião de 81%, a reação popular vai ser de revolta e exigência de punição após a divulgação do relatório da CPI do caso PC. E 92% dos empresários acredita que a atual crise deve favorecer a opção popular pelo parlamentarismo no plebiscito do ano que vem. O ministro da Economia, Marcílio Marques Moreira, desmente as notícias de demissões nos ministérios para segunda-feira. Como em todos os sábados, ele fez sua caminhada hoje pelas ruas da Zona Sul do Rio. O ministro Marcílio Marques Moreira passou toda a manhã no apartamento dele em Ipanema, Zona Sul da cidade. Só a 1 hora da tarde ele saiu para a tradicional caminhada. O ministro Marcílio deu uma volta pelo bairro, acompanhado por seguranças e jornalistas, e acenou para algumas pessoas que passavam. Numa rápida entrevista, o ministro garantiu que a reforma fiscal não vai ser prejudicada pela crise política, afastou a hipótese de um novo pacote econômico e voltou a afirmar que continua ministro. A reforma não é deste governo nem daquele governo. A reforma é para melhorar as condições do Estado brasileiro. Um problema do Estado e um problema da sociedade. De modo que isso transcende governos ou partidos.
Foi anunciado que alguns ministros estão demissionários, mesmo que parte do ministério saia. O Ministério da Economia continua. Acho que também não vou ficar aqui especulando sobre hipóteses, inclusive que eu não tenho notícia de saída de nenhum ministro. O New York Times publicou um editorial falando que o aumento do déficit operacional pode ser responsável pela sua demissão. Como é que você vê o fato do jornal americano colocar isso no editorial? Olha, essa parte do editorial foi, obviamente, baseada em informações errôneas. Não há nenhuma possibilidade de aumentar o gasto no Brasil nesse momento. Pela simples razão, porque não há recursos para isso. Ministro, em relação ao bloqueio dos cruzados novos, foi anunciado que algumas pessoas ligadas ao governo teriam retirado o dinheiro na véspera. O que você tem a dizer em relação a isso? Nada, eu não estava aqui. O ministro da Saúde disse hoje que não antecipa qualquer posição antes do relatório final da CPI do caso PC Farias. A DIB Jatene abriu a campanha nacional de multivacinação em São Paulo. Neste posto da Zona Sul, o ministro Adib Jatene vacinou crianças contra a paralisia infantil. O Zé Gotinha, símbolo da campanha, foi alegrar as crianças que receberam também doses da vacina tríplice e contra o sarampo. O ministro comemorou os números do Dia Nacional de Vacinação. Segundo técnicos do Ministério da Saúde, foram vacinadas em todo o país mais de 90% da população infantil até 5 anos. Antes de deixar o posto, Jatene falou sobre a divulgação do relatório final da CPI do caso PC Farias na próxima segunda-feira. Caso o presidente Collor seja citado no relatório final da CPI, que posição o senhor pretende tomar? Olha, eu não antecipo nenhuma posição. A posição que eu tenho é uma posição de responsabilidade em relação à área de saúde. Encontro de sindicalistas de 10 estados brasileiros, realizado em Belo Horizonte, pede o impeachment do presidente e lança a tese de eleições gerais já. Participaram do encontro cerca de 500 sindicalistas de várias entidades sindicais, estudantes e representantes dos movimentos populares. Eles acham que o vice-presidente Itamar Franco, que de acordo com a Constituição é o substituto natural do presidente, não deve assumir, porque faz parte do mesmo esquema de corrupção que, segundo eles, elegeu Collor. Veja a seguir. Boris Casoy entrevista o deputado José Lourenço, do PDS, um ardoroso defensor do presidente Collor no Congresso. Vamos pôr ordem na casa. Gasolina aditivada, hora a hora, qual é a novidade? Faz quase 40 anos no Brasil e muito mais no mundo que Bardal Topóio é o aditivo da gasolina. E qual a vantagem de não ver o aditivo sendo colocado? Continue usando Bardal Topóio em qualquer gasolina e Proal no álcool. Para seu carro não falhar, rodar mais e gastar menos. O que também não é nenhuma novidade. De hora em hora, o SBT informa o resultado parcial da Telecena da Independência. 5, 8, 25, 35, 43, 46. Atenção, domingo agora, dia 23, é o primeiro sorteio pela TV. Não perca a chance de ganhar 200 milhões de cruzeiros. Vá correndo aos Correios buscar a sua Telecena da Independência. Porque domingo agora é o primeiro sorteio com Silvio Santos na TV. Força existe em cada canto do Brasil. A força da pequena empresa. A força do emprego, do trabalho, da produção. Em todo o Brasil, essa força tem um parceiro. O SEBRAE. Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas. SEBRAE. O Encontro do Brasil com a Pequena Empresa. Amanhã, no Clube.
Clube Irmão Caminhoneiro Céu. Você vai acompanhar as viagens dos caminhoneiros com suas famílias. As opiniões das mulheres dos caminhoneiros que contam como são realizadas as viagens. E mais, as histórias da estrada, o sorteio dos signos e o lado mal da estrada. Clube Irmão Caminhoneiro Céu. Amanhã, 8h40 da manhã. Punição exemplar para os amigos do presidente Collor envolvidos nas denúncias de irregularidades do esquema PC Farias. É o que pede o vice-líder do governo, o deputado José Lourenço, do PDS da Bahia. O deputado falou sobre os trabalhos finais da CPI em entrevista a Boris Casoy. Deputado José Lourenço, na próxima segunda-feira, depois de amanhã, teremos a leitura do relatório final da CPI do caso PC. E já é sabido que as oposições vão pedir o impeachment do presidente Collor. Como é que o senhor vê o desenrolar dessa situação, dessa crise brasileira com o pedido de impeachment? Bom, primeiro não podem pedir o impeachment do presidente porque a comissão não foi criada com essa finalidade. Isso é inconstitucional. Só poderá haver algum pedido de impeachment do presidente pela comissão depois de autorizado da Câmara. E a comissão não tem essa competência. Portanto, isso tem que ser aguardado para ver se de fato se confirma isso. Se a comissão vai exceder as suas competências e as competências que foi criada e foram definidas, essas competências. Portanto, não creio que isso ocorra. Deputado, evidentemente não será a comissão que vai pedir o impeachment. Baseado no relatório da comissão, alguma entidade da sociedade civil irá, evidentemente, pedir o impeachment. Isso é claro, é óbvio, o Brasil todo já sabe disso. Eu gostaria que o senhor dissesse como é que o senhor vê, depois da votação do relatório e depois do pedido de impeachment, como fica o país. Mas veja, meu caro Boris, como é o nosso país. Nós somos um país sui generis. A Ordem dos Advogados do Brasil, que na minha visão e na minha imagem, na imagem que eu tenho dos juristas do meu país, devia ser aquela que melhor e mais preocupada devia estar com a interpretação da lei. Pois já foi, sem ouvir relatório, sem ler relatório, sem o relatório chegar ao conhecimento da nação, eles já foram na Câmara dizer, nós vamos pedir impeachment. Isso é um absurdo. Isso é inaceitável. Ninguém pode compreender isso. A Ordem dos Advogados não tem conhecimento de coisa alguma, como eu não tenho, na sua inteireza. Temos através do noticiário, etc., dos debates que houveram na comissão, etc. Mas o documento, o relatório do senador Almirando, a Ordem dos Advogados do Brasil não tem. Já foi pedir impeachment. Portanto, eu acho que há um assodamento que deve ser limitado e eu acho que a Ordem dos Advogados tem que ser muito mais cuidadosa com as suas posições. Eu quis peçam impeachment no seu direito, mas depois de conhecer o processo. Deputado, vários fatos que estarão contidos no relatório vieram à luz nos últimos dias e no correr das investigações da CPI. O senhor não acha que esses indícios são graves para o governo? Eu acho que o indício é uma coisa, a existência do fato é outra. São coisas completamente diferentes. E veja, meu caro Boris, que houve um problema que eu considero importante e fundamental. A subcomissão de bancos anunciou números que depois foram conferidos, a CPI, ou membros da CPI, autoridades, etc., pessoas competentes e responsáveis, foram conferir esses números e viram que os números não existiam. Estava tudo errado. E agora a própria CPI dos bancos vem e diz, de fato, nós erramos. O cálculo foi mal feito, as somas foram mal feitas. Então, as coisas têm que ser postas com muito cuidado, porque está em jogo o futuro do país, a estabilidade política do país. Isso não pode ser feito com essa pressa que está sendo feita, como que há uma vontade de se procurar uma agulha num palheiro. E eles estão com uma vontade louca de recuperar uma eleição perdida. Deputado, o senhor tem feito uma defesa do presidente Collor e da postura do presidente Collor nessa CPI. Eu gostaria que o senhor, face a face com a nação brasileira, através do Telejornal Brasil, dissesse se o senhor acredita realmente, com franqueza, olhando nos olhos da população, que o presidente Collor não está envolvido com o PC nessas irregularidades. Eu acredito fielmente, acredito com toda a força das minhas palavras, da minha expressão, que o presidente não está envolvido em nenhum desses episódios. E se assim não for, eu não estaria aqui para defendê-lo, não estaria no Congresso defendendo diariamente. Mas como eu acredito que o presidente não está envolvido,
Eu aqui proclamo perante a nação a minha convicção de que não há nenhum envolvimento do presidente. Há sim um envolvimento de amigos do presidente que exorbitaram, se excederam no comportamento em função da amizade que tinham com o presidente, usaram seu nome, isso está mais que evidente, sem o seu prévio conhecimento, sem sua prévia autorização, e os fatos estão aí para provar o envolvimento de pessoas que têm que ser punidas exemplarmente para que a nação saia desse trauma e se passemos a ter um novo Brasil depois da virada dessa página. E eu não tenho dúvida, não. Nós já começamos a viver um novo Brasil. Deputado, se por acaso a documentação da CPI evidenciar o envolvimento do presidente Collor através de documentos e provas, o senhor mantém a sua posição ou o senhor muda a sua posição em relação ao presidente da República? Bom, contra fatos não existem argumentos. Eu não sou um homem insensível, não, nem sou um político que... Eu sou um político compassado. Eu tenho 20 e tantos anos de vida pública. Eu votei nas diretas, fui o primeiro parlamentar a dissentir no meu partido, a fundar uma dissidência para fundar naquela época o PFL, acompanhar o Tancredo, votei nas diretas, etc, etc. Eu tenho uma história que eu peso muito, e, inclusive em nome dos meus filhos, meus netos, etc. Agora, se isso ocorrer, mas até agora não ocorreu, até agora não apareceu nenhum documento que evidencie claramente o envolvimento do presidente. E eu creio, sinceramente, que esse documento não vai aparecer jamais. Deputado José Lourenço, muito obrigado por sua presença democrática no Telejornal Brasil e muito boa noite. Boa noite, Borges. Foi um prazer. Veja a seguir. O Rio cerca praças e viadutos para evitar ocupações. Quem não tem casa invade agora as áreas nobres da cidade. Hoje, no Sabadão Sertanejo. Qual foi? Faz você, Gugu, quer me derrubar? Sabendo que a minha esposa está aqui. A Ruth está aqui, olha lá. Sérgio Reis abre o jogo e conta tudo. E ainda, as marcianas, Beth Guzzo, Roberta Miranda, Gian e Giovanni. Sabadão Sertanejo, logo após Topázio. Hoje, no SBT. Cada 7 minutos um carro é roubado. O Seguro Auto Nacional Valor de Mercado é o único que paga um carro igual ao seu em até 7 dias. Se não, além do carro, a Nacional devolve tudo o que você pagou. Quem tá aí? Desceu a lá. Meu filho, Júnior! Vai! Vai, Júnior! Dá pra dentro, menino! Auto Nacional, o mais rápido. A Nacional garante. Asa Branca apresenta Bruno Maia e Reinaldo. Curta temporada. De quarta a domingo no Asa Branca. Bruno Maia e Reinaldo. Você não pode perder o encontro do Balanço Gol Samba. Participação especial Escola de Samba Unidos do Viradouro. Promoção Tropical FM, a primeira no samba. Realização Chico Recarei. Amanhã, no Clube Irmão Caminhoneiro Shell, você vai acompanhar as viagens dos caminhoneiros com suas famílias. As opiniões das mulheres dos caminhoneiros que contam como são realizadas as viagens. E mais, as histórias da estrada, o sorteio dos signos e o lado mal da estrada. Clube Irmão Caminhoneiro Shell, amanhã, 8h40 da manhã. A falta de moradia no Rio altera a paisagem de pontos nobres da cidade. É que a prefeitura está cercando com grades, praças e viadutos. A medida é para evitar que muita gente que não tem como pagar aluguel transforme os locais públicos em sua própria casa. Nem os órgãos oficiais sabem direito o número de pessoas que vivem pelas ruas do Rio. É muita gente dormindo ao relento. Os viadutos se transformaram no endereço da crise. Por enquanto, ainda está dando para morar debaixo da ponte. Na Zona Norte, as famílias criam galinhas, têm creche e até escola. Para tentar dar um basta em tantas invasões de praças e viadutos, a Prefeitura do Rio está usando uma nova munição, grades de proteção.
As áreas abandonadas foram transformadas em praças como esta no centro, bem cuidada e que ninguém frequenta. Foram gastos 14 milhões de dólares até agora. Nas praças e viadutos da Zona Norte à Zona Sul, tem grade para todo lado, até em volta dos banheiros, construídos, é claro, bem debaixo do viaduto. Nesta guerra, a estratégia é ocupar espaços para manter os invasores bem longe. São 4 milhões e meio de metros quadrados de área cercada que mudaram a paisagem carioca. Com a pouca oferta e muita procura, os sem-teto partiram para as áreas nobres. O número 97 da badalada Avenida Niemeyer é o novo endereço de uma família de 7 pessoas de baixa renda. A Lagoa, paraíso dos atletas, e agora paraíso da população de rua também. O biscateiro José Rosa se instalou com a família aqui. Hoje divide numa boa com a classe A esta vista espetacular. Olha só o que eu fiz, meu barraquinho. Olha só, tudo verde, tudo planta. É bonito. Se todos fizessem assim, então nosso país seria uma beleza. Seria a Eco 92 da Eco 92 mesmo, de bacana. Daniela Jane Correia de Almeida, de 20 anos, sequestrada há 16 dias, foi libertada no final da manhã de hoje em Cuiabá, Mato Grosso. Daniela foi sequestrada por 5 homens armados na empresa transportadora de seu pai, o empresário Manuel Correia de Almeida Filho. Ele não revelou quanto pagou de resgate para libertar a filha. A guerra na ex-Iugoslávia se intensifica e toma novos rumos. Segundo o respeitado jornal britânico The Independent, as forças muçulmanas de Sarajevo estariam desfechando ataques contra a própria cidade. O objetivo seria fazer com que os ataques fossem atribuídos aos guerrilheiros sérvios que sitiam Sarajevo. E a sede da missão de paz da ONU passa a ser alvo de ataques. Não se sabe de quem. Na noite passada, 4 morteiros atingiram a sede das forças da ONU em Sarajevo. Foi o segundo ataque consecutivo. Segundo o comandante dos capacetes azuis da ONU, a missão não tem mandato para se defender e não pode retribuir o fogo. Os bombardeios contra Sarajevo se intensificaram nos últimos 3 dias. Entre o meio-dia de ontem e o meio-dia de hoje, pelo menos 30 pessoas morreram. O Líbano se prepara para a primeira eleição dos últimos 20 anos. A primeira fase da eleição parlamentar será realizada amanhã, apesar do boicote de setores cristãos. O último dia da campanha foi marcado pelo início de uma greve geral de setores cristãos. Eles queriam adiar a eleição para depois de uma eventual retirada das tropas sírias do Líbano. A campanha continuou hoje, com cartazes, distribuição de folhetos e uma certa tensão. Uma bomba explodiu no automóvel de um candidato cristão. 42 mil soldados estão em estado de alerta. Duas novas pesquisas de opinião mostram que a convenção do Partido Republicano nos Estados Unidos deu ao presidente George Bush o impulso de que ele precisa para sua campanha de reeleição. Bush continua atrás do candidato democrata Bill Clinton, mas a diferença entre os dois está diminuindo. Há uma semana, a dianteira de Clinton chegou a até 23 pontos em relação a Bush. Uma pesquisa do Los Angeles Times mostra que essa diferença diminuiu para 8 pontos. A chapa Bush-Dan Quayle tem 41 pontos contra 49 de Clinton Al Gore. Em uma outra pesquisa da CBS News e do New York Times, as duas chapas têm empate técnico. Bush-Quayle estão com 46 pontos contra 48 de Clinton Gore. Uma diferença de 2 pontos menor que a margem de erro de 4 pontos. A polícia israelense descobre a vítima de um crime cometido há pelo menos 3.700 anos. Operários que preparavam o terreno para construir uma rua na localidade de Rishon LeZion descobriram um cadáver com uma faca enterrada no peito. Chamaram a polícia, mas logo se descobriu que a investigação era para arqueólogos e não para policiais. Segundo os primeiros estudos, o assassinato aconteceu na Idade do Bronze, entre os séculos 17 e 19 antes de Cristo. Veja a seguir as últimas informações de Brasília sobre a CPI de PC Farias. E a primeira peça de teatro sobre AIDS, encenada em São Paulo. Anote na sua agenda. Todo dia, a partir do dia 31 de agosto, 7h30 da manhã, nós temos um encontro aqui no SBT. Nós vamos conversar no Agenda sobre política, saúde, educação, economia, música, teatro, cinema. E é claro, eu espero vocês. Com certeza, hein? Até lá. Agenda. Apresentação Leda Nagli. Estreia segunda, dia 31, 7h30 da manhã.
Na Unimed você é a estrela, uma pessoa muito especial em todos os momentos. Você merece toda a atenção, e por que não? A Unimed está sempre presente, é só carinho e dedicação em qualquer situação. Unimed. Por que não? 533-0025. Será que o que ficou para você foi a primeira impressão de o dia? O dia está mudando. Mais de 2 milhões de leitores já sabem disso. E você? O dia. Melhor todo dia. Não tem mais condição. Não tem mais condição. O romântico Marco Camargo volta às origens em seu mais novo LP, Lobo Solitário. Já à venda em LP e cassete. Unimed, você merece toda a atenção. Lembra você? O presidente Collor já está citado na primeira parte do relatório da CPI do caso PC, apresentado hoje aos jornalistas pelo relator da comissão. De Brasília, o repórter Paulo Roque tem mais detalhes. O senador Amirrando divulgou agora há pouco as primeiras 28 páginas do relatório final, que faz algumas considerações jurídicas sobre o funcionamento da CPI e, já de início, apresenta um discurso bem político contra o governo. O senador Amirlando cita várias vezes no texto a palavra ética e na página 4 diz que a CPI foi uma tentativa de pôr a limpo a parcela do lodaçal da corrupção que molesta a nação. O senador também deixa claro que vai citar o presidente Collor nas conclusões com a seguinte frase: a ampliação do universo de investigações levou a direções inesperadas e acabou envolvendo outras pessoas, entre as quais a do senhor presidente da República, Fernando Collor de Mello. Neste momento, os governistas da CPI devem chiar, porque, segundo o senador Odaci Soares, ele bateu nesta tecla o tempo todo, a CPI não poderia citar o presidente Collor no relatório final. O relatório termina dizendo que a delinquência constatada exigiria uma CPI permanente ou uma profunda revisão ética na conduta dos homens públicos do país. É o que esta CPI espera ter iniciado. Paulo Roque, de Brasília, para o TJ Brasil. Obrigado, Paulo. As chuvas atrapalham os treinos oficiais para o Grande Prêmio Brasil de motociclismo. O americano John Kosinski confirma a pole position. E Alexandre Barros melhora e vai largar na 11ª colocação. Pouca gente compareceu esta tarde em Interlagos para acompanhar os treinos finais para a corrida de amanhã. O mau tempo prejudicou o desempenho dos pilotos. Do grupo de elite, apenas Alexandre Barros e Ed Lawson conseguiram melhorar a posição no grid. Os pilotos da Cagiva aceleraram fundo e vão largar na 11ª e 7ª posição, respectivamente. O atual líder da temporada, Mike Doohan, entrou na pista, sentiu dores e teve que se contentar com o 14º melhor tempo obtido ontem. O queniano Moses Kiptanui quebrou ontem no MIT Internacional de Berlim o recorde mundial dos 2 mil metros rasos. E o terceiro recorde que o atleta do Quênia melhora em 6 dias. Domingo passado, na cidade de Colônia, sua primeira quebra foi nos 3 mil metros rasos. Quarta-feira, em Zurich, ele se tornou recordista dos 3 mil metros com obstáculos. Kiptanui, de apenas 21 anos, não se classificou para disputar a Olimpíada de Barcelona. A Austrália sedia um dos ralis mais violentos do ano. Clima seco e trilhas acidentadas desafiam a perícia dos pilotos. Conhecido também como Rally dos Masoquistas, esta prova exige muito dos competidores. São mais de 200 quilômetros no norte do território australiano. 110 máquinas, entre carros e motocicletas, participaram da prova, que reservou surpresas desagradáveis aos participantes. Alguns tombos e trilhas complicadas deixaram mais da metade dos pilotos fora. O austríaco Olli Olsen viveu momentos de muita dor depois de ter sua perna fraturada. No final, vitória da equipe Nissan, com Davis e Oven, que chegou apenas 3 minutos à frente do segundo colocado.
John Hendricks foi o grande vencedor entre as motos, alcançando assim sua terceira vitória no Rally da Austrália. Em São Paulo, um grupo de teatro encontra uma forma didática e divertida para tratar de um tema ainda inédito nos palcos brasileiros: a prevenção da AIDS. Tudo que é bom tem sempre do outro lado um lado complicado. Para falar da sexualidade, eles não tiraram a roupa. Se vestiram, isso sim, foi para encenar os órgãos sexuais. Essa aí é a vagina. Esse outro representa o pênis. Logo depois, quem também entra em cena são os espermatozoides. Somos um batalhão, somos mais de um milhão. Esse musical tem como público-alvo os adolescentes. É uma tentativa inédita, usar a força do teatro para combater uma doença que só no ano passado matou aqui em São Paulo mais de 2.000 pessoas. A gente discute que a beleza do sexo, ela pode continuar sendo eterna, que hoje em dia com essa doença a gente tem que se preservar, tem que se cuidar. Então o espetáculo enfoca muito essa possibilidade do cuidado, da preservação, mas ao mesmo tempo de não matar essas coisas bonitas que estão dentro da gente, que a AIDS é uma doença sexual e não que o sexo é uma doença. Tem uma grande parte da sociedade que está querendo um retrocesso. O grande pedal do espetáculo é justamente esse, mostrar que a doença é uma coisa, tem que ser cuidada, sim, mas o sexo também é legal e que não pode deixar de ser feito. As luzes se apagam, as cortinas se fecham e aí o público tem a última surpresa, porque o espetáculo ainda não terminou. O grupo Zambelê sai correndo do palco e vem para o saguão do teatro. Aqui começa uma aula prática sobre o uso correto da camisinha. Na hora de tirar, quando o pênis amolista, ainda inerente, você deve segurar a barriga abaixo novamente. Isso, barriga com bastante. Isso. Gostoso. Aí. Olha lá. Aí. Ok. Aí. Ok. Isso. Ok. E dá um nó. Dá um nó. Pra quê? Pra que não vaze. Porque aqui vai estar o líquido. O Telejornal Brasil vai acompanhar na próxima segunda-feira a leitura do relatório final da CPI do caso PC. A partir das 9:30 da manhã e ao longo do dia, você terá uma cobertura completa sob o comando de Boris Casoy. E aqui termina o Telejornal Brasil. As manchetes de hoje foram: ameaça de bomba e um vírus de computador provocam tensão na CPI de PC Farias. Mas o relatório final sai na segunda-feira. O presidente da Associação Brasileira de Imprensa vai pedir o impeachment do presidente Collor em nome de uma centena de personalidades. Descoberto um fantasma paraguaio nos cheques analisados pela CPI. Um protesto chique contra Collor e Ana Scioli. Os moradores de Alphaville saem às ruas do condomínio pedindo o impeachment do presidente. Marcílio desmente que haverá demissões no ministério segunda-feira. Boa noite. Obrigado por assistir a programação do SBT. Assista agora. Político e depois, X-Fita. Já está à venda as músicas que fazem sucesso no programa Sabadão Sertanejo. Roberta Miranda. Leandro e Leonardo. E todos os maiores sucessos da música sertaneja reunidos num único LP. Sabadão Sertanejo. Em LP, cassete, compact disc. Rio de Janeiro, a Escola Naval prepara os oficiais do Corpo da Armada, do Corpo de Fuzileiros Navais e do Corpo de Intendentes da Marinha. Um estabelecimento de ensino superior que acompanha a rápida evolução tecnológica da guerra naval. Hoje, se espita uma desilusão. Eu acho que há uma confusão. O senhor disse que o marido de Maria Luísa morreu em um acidente. Foi, sim.
Mas o marido de Maria Luísa está vivo, está aqui nesta casa. É o nosso jardineiro. Ora, mas não pode ser, senhora. Despita, hoje, 9:10 da noite. Horário reservado para a exibição da propaganda eleitoral gratuita. Propaganda eleitoral gratuita, em cumprimento à lei número 8.214, de 24 de julho de 1991. O meu programa é editado há 3 meses e é o único programa de qualquer candidato. Ninguém mais tem programa. Impresso e distribuído, eu dou aquilo que é o destaque essencial do meu trabalho. Autoridade é o que vai ser o meu governo. E da autoridade depende a segurança. E da segurança depende o hoje e depende o amanhã. Sem ela não existe nada. E dentro dela, uma das coisas mais importantes é a educação. Que eu vou para o Quadro Negro conversar com ela, sobre ela, com vocês, porque é no Quadro Negro que se fala de educação. Durante 197 anos, esta foi a capital do Brasil, e ao mesmo tempo em que ela reunia a condição de cidade e capital cultural, reunia a capital política e administrativa do país. Depois disso, a partir de 60, ela deixou de ser capital quando Brasília começou a ser a capital. E dentro disso, nesta época, nós ficamos com uma herança de 1.000 escolas, mais ou menos. Nós ficamos com 60 mil professores, cerca de 20 mil turmas. Vejam bem a importância disso. A maior estrutura educacional do país e 600 mil matrículas. Isto é o que ficou sendo o Rio de Janeiro depois que deixou de ser capital. Ora, o que aconteceu? Aconteceu que tudo isso se transformou em alguma coisa que não foi acompanhada pelo progresso da cidade e que a cidade também não conseguiu acompanhar a educação. Neste terreno, nós temos hoje uma situação que mostra que nós gastamos 60% em escolas e 40% pagando os professores, o que é um crime, porque isto aqui é argamassa, é concreto, é cimento. Isto aqui é massa encefálica. Nós temos que inverter esta posição. 40% para fazer escola e 60% para educação, para massa encefálica. E isto é o que nós vamos fazer. É isto que nós vamos levar em conta no nosso programa de governo. Pagar melhor o professor e gastar menos na escola. Escola não vale pela demagogia da sua, vamos dizer, aparência faraônica. CIEP, SIAC, isso tudo é uma conversa fiada. Nós temos que procurar o censo escolar. Isso que aqui está foi o que fez Castelo Branco, foi o que fez Carlos Lacerda, foi o que fez Tamoio. Saber onde estão as crianças de 6 a 14 anos, onde há escolas e elas estão, onde elas não estão e não há escolas. Nós temos que fazer escolas onde faltam escolas e não outdoor de beira de estrada para fazer propaganda de caudilhos ou de presidentes que entraram na megalomania da grandeza. Por isto, eu que estou fazendo agora o primeiro programa de educação na televisão, nós vamos muito mais adiante nisso. Mas o primeiro lugar, aquilo que eu quero mais destacar para vocês é o seguinte. O homem que tem uma família que pode pagar uma escola boa para o filho, aquele que tem dinheiro, acaba botando o filho na escola gratuita, na faculdade gratuita. Enquanto que aquele que é o pobre, que não pode pagar um cursinho e não pode pagar uma boa escola particular, acaba colocando o filho numa escola paga, que é muito mais importante no sentido do ensino, mas que ao mesmo tempo custa dinheiro a quem não tem. Este é o problema que nós vamos acabar por diminuir, acabar por fazer com que todo mundo possa ter uma escola gratuita ou paga de acordo com as suas condições. Basta de pátios de escolas gratuitas cheias de carro importado e de escolas pagas sem carro nenhum na frente. Querem macular o nome de Brizola, um nome honrado que nunca traiu o povo.
Todos os criminosos terão que ser punidos. Por mim, a CPI não saía, não saía, não saía. Por mim, a CPI não saía. Por mim, a CPI não saía.